Fala galera, aqui é o Fábio Fox, convidando você para entrar juntos nessa fantástica aventura. Então, curte, compartilha e comenta, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, pega o teu bolsão de life, senta confortavelmente na poltrona, joga as pernas para cima da mesa, aperta o cinto de segurança e vem comigo! Sua revolução se baseia em deuses falsos. Então por que dezenas de milhares a querem? Round 1. Zendel Sector. Quan Chi é o pior aliado que você poderia ter. Teria ajudado se eu tivesse vindo até você. Round 1. Fight! Finish her!
Queens. Omni-Man. Serena. Obedecer o Thrag faz de você um servo. E sirvo com orgulho como filho de Viltrum. Round 1. Fight! Resistir é um ato tão estúpido quanto você. Prefiro morrer a me submeter à opressão. Finish him.
ruínas. General Shao, Sonya Blade. Arrasar Saito foi uma jogada de mestre. Não achei que fosse conquistar seu respeito. Round 1. Fight. Shujinko. Você é um traidor da causa! O objetivo não pode ser anarquia! Round 1. Fight! Round
Shang-Sun, Quan Chi. Se for do seu agrado, eu posso consertar o seu rosto. Se eu quiser, eu mesmo conserto. Round 1, fight! Derrota de Quan Chi. Durante meses eu facilitei os planos dele e agora tive que recomeçar. O povo de Saido continuava acorrentado. Foi aí que Rain me procurou. Ele estava desesperado por ajuda, fugindo da Imperatriz Melina. E por mais que eu tivesse cansado de feiticeiros, esse era diferente. Concordei em oferecer refúgio. Ele concordou em ajudar a derrubar o governo de Saido. E foi exatamente o que fizemos. Rain evocou uma onda vasta e poderosa que destruiu a capital, matando os governantes fascistas de Saido. Meus conterrâneos estão livres. Podem traçar o próprio caminho, apenas seguindo seus desejos e necessidades. Suas vidas foram abençoadas pela anarquia. Bem, galera, o Fábio Fox vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, dá aquele joinha pra gente. Curte, compartilha, comenta e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Vou sugerir dois vídeos aí pra vocês assistirem no finalzinho desse vídeo. Então fica com Deus, um abraço forte de coração para coração e até o próximo vídeo. Fui!